Salve galera, bem-vindos aí a mais um vídeo deste humilde canal. Cara, confesso que eu tava sumido aí, já faz um tempo que eu não posto nada aqui, mas vamos tá voltando aí com os conteúdos. Meu vídeo de hoje pretendo não me estender muito, como sempre, porém, vou estar dando uma dica aí pra vocês aí de como eu coloquei teclado numérico aqui no Attack Shark K86, né? Esse teclado aí que é muito famoso no AliExpress, né? Acho que é um dos mais vendidos aí, por ter essa telinha. Enfim, cara, é um teclado maravilhoso, tá? Para quem tem aí, sabe que ele originalmente não é assim, né? Eu coloquei essas teclas personalizadas aqui e incluí aqui um teclado numérico, né? Para quem tem aí, sabe que nessa parte aqui ele tem umas teclas de apoio, né? Que ninguém usa aquelas teclas ali, eu particularmente não uso. A única tecla que eu usava ali, obviamente, é o Delete, né? Porém, eu fiz um esqueminha aqui usando o software dele e configurando os macros para tá colocando o teclado numérico aqui, que é bem mais útil para mim, né? E aí reposicionei algumas teclas aqui, como o Delete, né? Deixei aqui no cantinho. Eu mesmo fui fuçando aqui e consegui configurar aqui, tá? Aí cheguei num resultado bem bacana. E cara, parece realmente que o teclado é assim, tá? Os números aqui parece que é assim de fábrica, fica muito bom. Uma vez que você salva, fica salvo na memória dele e não muda mais, tá? A menos que você mude no software dele. E para quem. E antes que vocês comentem aí, essas teclas aqui do Cyberpunk que eu comprei no AliExpress, elas servem em qualquer teclado mecânico. Vou estar deixando aí na descrição o link das teclas. Vou estar deixando também o link do teclado. Quem quiser aí já aproveitar na Black Friday que vai ter agora, né? Dia 11 do 11 aí no AliExpress, então já faz a boa aí. Cara, confesso que essas teclas aqui dá outra cara pro teclado, né? Originalmente ele é assim, ó, como tá na caixa aqui. É bem sem graça, né? Porém, essas teclas originais também são bem legais de digitar. Porém, essas daqui, além de serem mais bonitas, né? A letra ali é o fundo ali da letra é transparente, né? Dá pra você ver a letra. Que esse era o meu maior problema com esse teclado no escuro. Aqui com a luz apagada eu não enxergava as teclas. As teclas dele originais são bem meio apagadas assim. Isso aqui resolveu meu problema, tá? Tá deixando o link aí na descrição. O teclado também. E vou estar deixando o link do software dele aí. Detalhe. Aqui também não tem segredo, tá? É só tirar as teclas que tem aqui de apoio, né? E posicionar os números aonde você quiser. Lembrando que você pode fazer isso também com outras teclas, né? Que vem aí no kit. Você pode colocar qualquer outra tecla aqui. Ou no restante do teclado, né? E mudar com os macros no software, né? Aí no meu caso eu fiz assim, deixei os números aqui e ficou muito mais utilizável, assim, eu uso demais essas teclas aqui do que aquelas teclas de apoio que não servem para nada para mim. Então, mas sem mais enrolação, bora pro software aqui, vou estar mostrando para vocês como que eu fiz aqui. Bom pessoal, software já aberto aqui, vou estar deixando a câmera do teclado aí para vocês acompanharem também no teclado aqui. Bom, abrindo o software aqui, vocês vão vir aqui na parte de macro, né? Daí aqui vocês vão adicionar tecla por tecla, tá? E vão configurar manualmente. O que acontece? Aqui podem ver que o meu aqui tá meio... quando você for começar a fazer, não vai ter nada aqui e vai ficar na ordem, né? 1, 2, 3. No caso aqui, o macro e esse número não quer dizer o número da tecla aqui, tá? Isso aqui é a ordem que eu fui criando, tá? Ele vai criando macro 1, macro 2, macro 3 e assim por diante, tá? Isso não é referente ao número em si que eu coloquei. Porém, eu já deixei na ordem aqui para facilitar, né? Mas aí como eu fui configurando, acabou embaralhando tudo aqui, mas vocês vão entender. Eu vou escolher uma aqui, por exemplo a 8 aqui, tá? Aqui que vocês vão fazer para ficar utilizável isso aqui, né? Porque de acordo com o modo que você configura aqui, você aperta uma vez e ele aperta várias em seguida, entendeu? Então fui testando aqui e cheguei num resultado aqui que para mim ficou legal. Aqui no caso vamos supor a tecla número 8, né? Que é aqui do teclado 8. Eu deixei configurado assim, ó. Com 40 milissegundos de resposta, né? Que é a resposta para quando você toca o número aparecer lá.
Então eu vou excluir aqui e vou configurar ela de novo para vocês verem. Ó, podem ver o 8 saiu daqui, aí vocês vão clicar aqui para adicionar um macro novo, né? E podem ver, já ficou aqui o 8, porque o 8 aqui, não sei se vai dar para entender, mas não é referente ao número aqui em si, em sim a ordem dos macros aqui, que ele vai na ordem, né? Aqui tem um total de 11, como eu excluí o 8, né? Eu adicionei de novo e o 8 tá aqui. Daí, para ficar mais dinâmico, né? Eu adicionei cada macro à respectiva tecla aqui do teclado. Espero que tenha dado para entender, mas vocês podem fazer do jeito que vocês acharem melhor aí. Bom, enfim, aqui para configurar o número, aqui eu vou fazer o 8, né? Aí vocês vão clicar aqui em adicionar, tá? Primeiro que vocês têm que deixar marcado, marca essa opção loop aqui, ó. Provavelmente vai estar desmarcado aí no de vocês. Ou vai estar alguma outra dessas marcado. Marca o loop sempre com o número 1, tá? Feito isso, clica em adicionar aqui, né? E aqui vocês vão digitar o número. Aqui, como vocês não vão ter esse teclado, né? E aqui, como eu escolhi o 8, vocês adicionam por aqui, ó. Vou clicar no 8 aqui em cima. Pronto, adicionou aqui. Podem ver que ele deixou um número aqui, ó, de milissegundos aqui, tá? Eu gosto de deixar com 40, mas entre 25 e 40 fica legal, tá? Pelo menos pra mim aqui. No geral, entre 25 e 50 vai funcionar bem. Então vocês vão clicar aqui, vai clicar em modificar e vai digitar o número, tá? Vou digitar aqui o 50, dá um enter, deixa igual 50 não, errei. Vou digitar aqui 40, né? 40 e deixem igual para os dois, tá? 40 e 40. Pronto, a tecla em si, o número do macro aqui foi configurado. Agora vocês têm que adicionar no teclado aqui, né? Aqui na minha ordem fiz assim, 1, 2, 3 e até o 9, né? Daí, para não perder o delete que fica aqui, eu trouxe ele para cá no caso. E o 0, né? Vocês podem ver que nas teclas de apoio aqui só tem 9, daí iria ficar faltando 0. Daí eu trouxe ele para essa tecla Ctrl aqui, que eu também não usava, né? Eu uso mais essa daqui da esquerda. E esse botão de opções aqui, eu também não uso. Então eu deixei delete aqui e o 0 aqui. Não sei se pode agradar a todos, mas para mim ficou legal. Bom, então vamos lá, para adicionar aqui no teclado. Inicialmente vai estar assim, ó, vou resetar aqui. O de vocês vai estar em branco assim, né? Quando tá verdinho aqui você configurou algum macro aqui. Enfim, daí vocês vão clicar no que vocês querem, né? Aqui eu quero 8. Aí vai vir aqui na parte de macro, ó. Aqui são todos os macros que a gente configurou aqui, eles vêm para cá, tá? Eles ficam aqui. Daí vou clicar aqui sobre a tecla, eu quero que o 8 fique exatamente aqui. Vou escolher aqui o macro 8. Vou dar um confirme. Ele vai configurar, vai piscar ali o teclado. Vamos testar aqui no bloco de notas. Tá aí o 8 funcionando perfeito. E todas as outras, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O que eu fiz? O que essa opção aqui que a gente marcou lá nos macros, ela faz, né? Basicamente você não marca ela, que faz um tempinho que eu configurei e já não lembro tão bem. Porém, se você não deixar ela marcada, quando você aperta uma vez, ele fica apertando. Se você apertar e segurar, por exemplo, ele vai ficar digitando vários números, tá? Em sequência, como um teclado normal, né? Isso é até bom, dependendo da situação, porém ele bugava muito. Eu apertava uma vez só e ele ia vários, né? Aí para isso não ficar acontecendo, eu configurei exatamente desse jeito que eu mostrei para vocês. E ele fica assim: se você apertar e segurar, ele não vai, tá? Porém, evita de você apertar uma vez só e várias de uma vez, por exemplo. Então aqui, como é só para digitar coisas mais rápidas, né? Então, para mim ficou perfeito aqui. E basicamente é isso, pessoal. Espero que tenha dado para entender, tá? Resumindo, vem aqui, adiciono. Vamos supor que eu vou criar uma tecla nova, que eu não tenho aqui, um outro botão aqui. Vou clicar aqui em adicionar, já ficou aqui o macro 12. Vou clicar aqui em adicionar, que vou colocar o número 1, por exemplo.
Aqui ficou com 122 milissegundos. Tá muito alto. Vou colocar 40. Vou vir aqui na parte inicial. Vamos supor que no A aqui eu quero deixar o número 1, que foi o macro que eu configurei lá. Que no caso ficou aqui no 12, né? Então vou vir aqui no A, vou selecionar o macro 12 e vou confirmar. Tá? Então aqui, ó, se eu vir aqui no bloco de notas, apertar o A, agora ele virou 1. Você pode fazer isso para qualquer tecla, desde que ela já não esteja assim, tá? Essa daqui eu não configurei, ela já veio configurada. Mas acho que dá para mudar também, essa daqui eu não mexi. Mas eu creio que dá para mudar praticamente todas, tá? Aqui eu só mexi nessas mesmo. Foi que era interessante para mim. Se você quiser voltar ao normal, clica sobre a tecla, dá um reset. Ele já salva automático. Já era, a tecla volta ao normal. E aqui eu tenho meu tecladinho numérico. Perfeito. Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje é mais para ajudar quem aí talvez tenha dúvida, né? Porque esse teclado aqui pra mim é um dos melhores que eu já tive. Cara, teclado sensacional. O que matava ele realmente é não ter um teclado numérico. Aí eu fiz essa gambiarra aqui, funcionou bem. Espero que ajude vocês aí. E pessoal, se inscreve aí no canal pra gente estar batendo aí os 500 inscritos, falta muito pouco. Espero monetizar esse canal aqui, que tá difícil a situação. Mas, brincadeiras à parte, logo vou trazer mais conteúdo aí, principalmente relacionado a drone, tá? Tá trazendo algumas dicas aí pra vocês. O que o canal aqui é diversificado, né? Eu falo de tudo envolvendo tecnologia, então se inscreve aí. Se vocês querem ver mais conteúdo como esse, tá? Mais conteúdo sobre tecnologia em geral, dá um like aí, ajuda a gente aí a estar batendo essa meta aí de 500 inscritos. E é isso, pessoal. Até a próxima. Em breve eu volto aí com mais vídeo. Tamo junto. Falou.